Um assunto muito atual dentro da odontologia hoje é a apneia obstrutiva do sono, tanto em adultos quanto em crianças. E aqui eu venho trazer para vocês um alerta, porque, por exemplo, o ronco infantil ele não é algo a ser considerado normal, trivial. Então, o ronco, a partir de uma certa idade, é comum, adultos, mais de 50 anos, homens e mulheres roncamos. No entanto, a criança que ronca, roncadora, ela deve ser vista, sim, com atenção. E quando junta com bruxismo, quando junta com dormir com